Salve, salve, rapaziada da moto! Vocês não sabem como é gostoso isso, galera. Como que desestressa, como qualifia, velho. Eu gosto de andar de boa mesmo, nessa velocidade, ó. É da hora demais, dá tempo de você ver a paisagem, você faz parte da paisagem. Aquela loucura de aceleração lá, pra você tem que ficar com atenção 100% em tudo, né? Nessa velocidade é outra coisa, brother. Sempre respeitando aí a todos, nunca pondo ninguém em perigo, nunca tentando se machucar, né? Vamos evitar isso aí. Nosso Brasil tá desse jeito por causa dessas pessoas aí. Vamos evitar briga em trânsito, vamos evitar briga dentro de casa. Vamos evitar briga em todos os lugares, velho. Seja um cidadão de bem. Tem amor no seu coração. Cara, sensacional a bota, hein? Jaquetinha também, de parabéns. Tô muito satisfeito com a minha compra. Lembrando que eu tenho um macacão também, tuto, né? Tuto Race, Fluor, laranja. Deixo ele mais pra passeios mais longos. Sempre toma cuidado ao ultrapassar caminhões. Olha que a gente tá ultrapassando aqui nesse ponto, ó. Como o caminhão tá cortando vento, vem todo o vento pro cara da moto. Então segure firme na direção aí. É. Sempre tomando cuidado. Pra você ser visto e você ver a todos, né? Em breve tô querendo trocar o escapamento da minha moto. Tô querendo colocar ou uma ponteira, né? A marca ainda não vou revelar. Ou um kit com duas ponteiras. Só que pra isso eu teria que cortar meu coletor original, né? Pra não encarecer muito. Então tô pensando ainda. Por isso que hoje eu tô dando um rolezinho com a flauta. Pra dar uma relaxada um pouco, mudar um pouquinho a moto. Legal disso do escapamento 4 em 1, né? Que você vem com a flautinha, você coloca, diminui bem o som. Quando você quiser arregaçar, é só arrancar a flautinha. Então você tem duas opções aí, né? De som pra sua moto. Agradecer a todos os inscritos, estamos rumo a 10 mil inscritos. Nosso canal não é um canal de muita loucura, né? Não ando igual louco, então a gente às vezes não agrada a todos. Infelizmente, vocês me desculpam, mas eu já sofri acidente. Já fiquei parado um ano, já fiquei de cama. Dependi do meu pai, dependi da minha mãe, dependi da minha namorada. Dependi de várias outras pessoas, né? Pra cuidar de mim, pra me levar nos lugares. Então eu sou muito atento a tudo isso. Moto pra mim é uma paixão inexplicável. Desde quando eu era mais pequeno, né? Sempre sonhava.
Minha vontade era ter uma Hornet. Na época era foda, na época era muito difícil de você ver motos. Aí de um tempo pra cá mudou bastante coisa, né? Hoje tá muito fácil você adquirir uma moto, vários financiamentos, né? Moto mais barato também, dependendo da categoria que você quer. Estive pensando esses dias em trocar de moto, né? Vender a Z1000, queria mais Red, ou queria uma S1000RR. Mas esse estilo de Naked me agrada muito. Tem as suas vantagens e tem as suas desvantagens. Mas eu curto bastante a Naked, né? O estilo de pilotagem dela pra pista é meio cansativo. Isso é normal de qualquer moto, né? Mesma coisa você pegar uma carenada e andar na cidade. Você vai ver que o que eu tô falando é mais ou menos isso, ó. O estilo de pilotagem você vai cansar também do mesmo jeito. Por enquanto vamos ficar com a Z1000. Ela tá do jeito que eu quero. Não quero mudar em nada nela. Algumas pequenas coisas ainda quero fazer sim, né? Uma das coisas que eu quero colocar é uma bolha um pouquinho maior para ver, né? Não gosto muito da Z1000 com a bolha, a gigante, né? Fica sempre meio que estranho. A aerodinâmica em vista, né? Não fica muito legal, mas ajuda um pouco mais, né? E nessa posição que a gente está aqui, ó, o vento vem tudo no meu rosto. Bem na viseira do capacete. Com a bolha já jogava um pouquinho mais pra cima, né? Então é isso aí, rapaziada. Forte abraço a todos. Deixe seu like, se inscreva. Até o próximo vídeo. É nóis, valeu!